Shogun ou Sambu? Não entendi. Esse mal esquerdo arranca o cara. É muito rápido. Aí, eu vi isso. Esse é mais que eu. Ué, não tem galera. Vou ver se eu não. Puta, filha! É bonito, né, velho? Os caras têm uma noção da boa. Puta merda! Eu sabia que os maus queriam entrar. Tontinho. Esse mal acho que ele entrava, ele tava sendo 45, o cara ia acompanhar, pegava assim de lateral. É bonito. E é fraco, é uma merda o cara dele aqui, olha isso. Ainda dizem que o cara dele aqui é uma merda. Esse mal, três mal acho que ele soltou. Ele tinha que entrar um ali, sai em 45, chega pra caralho, né? ただいま、いいことでございました。準優勝は千葉県新宿。準優勝は宮城県、宮城選手と決定いたしました。なお、第3位、宮城県小島選手、メンバー表の栄光とに掲載してお願いいたします。テレビ系アーチ。 Perder uma final assim é para o cara ficar muito...